A minha perna desgraçada do diabo! Ô demônio do diabo! É o demônio do diabo mesmo! Ô a tentação do coisarroso Satanás! Ajuda a levantar a pedra aqui! Ajuda a levantar a pedra! Ajuda a levantar a pedra aqui! Anda do avesso! É, deixa cair de cangalha pra cima depois. Sim, não.